Essa operação, ela casa muito bem, principalmente nesse período que nós estamos vivendo, que, como você colocou muito bem, estamos com a gasolina mais cara entre as capitais de todo o Brasil. E claro que o PROCON acaba fazendo esse trabalho de fiscalização para identificar possíveis irregularidades. Porque se não bastasse ainda o preço alto, ainda tem gente que insiste em trabalhar da forma errada. O delegado está aqui ao meu lado para a gente conversar sobre isso. Doutor, e nesse caso, 10 pessoas foram encaminhadas para a delegacia, não é isso? Boa noite e seja bem-vindo. Boa noite, Fred. Boa noite, Silvier. Muito obrigado. O que tem acontecido? A gente está preocupado porque o custo do combustível realmente teve um aumento. E isso é uma investigação que já existe na delegacia. No entanto, nós temos percebido que há também um descumprimento na informação do valor desse combustível para o consumidor. Ou seja, o consumidor vai no posto, que a gasolina já está cara, e chega lá, ele sequer tem a noção exata do valor que ele vai pagar. Ou seja, a gente está evitando que o consumidor seja duplamente penalizado, pagando uma gasolina num preço excessivo e ainda assim sem ter direito à informação correta. Delegado, agora nesse ponto é extremamente importante a participação da população na hora de também fiscalizar, na hora de fazer uma denúncia, se encontrar qualquer tipo de irregularidade. Isso. Hoje, na ação de hoje, foram fiscalizados 10 postos e foram lavrados 8 procedimentos por publicidade enganosa, um por informação enganosa e mais um, esse foi o mais importante para nós, nós conseguimos determinar que um posto de Goiânia estava majorando de forma abusiva o preço do combustível. Ou seja, a margem de lucro desse estabelecimento estava acima do permitido pela legislação. Delegado, o que é que configura a publicidade enganosa? O que acontece? O consumidor tem que ter de forma muito clara, precisa, o valor que ele vai pagar. Por exemplo, nessa recomendação que nós fizemos junto com o Ministério Público Estadual, Federal, Defensoria Pública e PROCON no início do ano. Nós alertamos, cumpram um decreto presidencial estabelecendo de forma clara para o consumidor o preço que ele vai pagar. Não basta ter lá, ah, o consumidor terá direito a 10 centavos. Tem que falar assim, esses 10 centavos colocam o preço da gasolina, por exemplo, a 5,90. Porque o consumidor não é obrigado a fazer conta. Isso é um dever do posto de gasolina, informar, doutor, claramente para o consumidor. Eu estava pensando aqui, eu estou com o meu celular na mão e hoje em dia eu fiquei pensando tanto que isso facilita essa perspectiva ali por parte da polícia, mas a percepção por parte do consumidor que tem a oportunidade de filmar o que teria acontecido, para ter um registro. Pode filmar, gente, porque se, mesmo que filme ali ó, o rosto das pessoas, a polícia não vai usufruir disso, claro, não vai usar a imagem de pessoas indevidamente, mas vai filmar onde houve, o local, se tiver a plaquinha do endereço, é muito interessante pegar também, para que possa ser investigado, porque tem que ser investigado, é um absurdo, é uma facada a cada dia na pessoa. Isso, Silvia, muito importante essa recomendação que você faz. Nós recebemos essas denúncias de forma diária, o PROCON também é um grande parceiro. E também a Polícia Militar nos auxiliou hoje nessa operação. Então, os órgãos de proteção do consumidor estão juntos e unidos. Mas o principal fator nisso é o consumidor. O consumidor nos alertar. Olha, aquele posto ali, eu acho que tem um problema. Nós vamos investigar e demonstrar. Tem um problema? Nós vamos ser firme e atuar. Se não tiver, tudo bem. Mas agora, inclusive, eu vou até fazer um adendo. Minha equipe esteve num posto hoje. Havia uma irregularidade. O responsável foi encaminhado à delegacia e agora eu percebi, passando por esse posto, que eles já tinham consertado a placa. Ou seja, a nossa fiscalização hoje foi de forma muito efetiva. Ô Fred, é interessante a gente colocar isso, porque é o seguinte, doutor, eu quero entender juntamente com o Fred Silveira. Quando a gente fala em penalidades, eu já sei, a gente sabe, a gente não coloca às vezes o nome do posto de combustíveis ali no ar, até porque é questão de não podemos fazer isso, existe todo um processo em cima. Porém, vários postos que a gente já tinha notificado aqui no jornal, vocês tinham notificado, mas a gente já tinha mostrado no programa, a gente percebe que eles continuam ali abertinhos. Qual é o tipo de penalidade para o telespectador entender que ocorre de fato, de verdade? Hoje, 8 postos foram autuados por publicidade enganosa. É um termo circunstanciado. Um pelo artigo 67 do CDC, também um termo circunstanciado. E esse que estava majorando, ou seja, ele estava abusando do preço, da margem de lucro que ele pode ter, ele vai responder pelo crime contra a economia popular, certo? Além disso, o PROCON autuou todos os estabelecimentos, aplicando multas
que aí varia de acordo com a reincidência ou não desse posto. Mas são multas pesadas. E caso haja descumprimento, a gente vai também usando o uso progressivo da força, como a gente diz na polícia. Pode haver o fechamento de alguns estabelecimentos ou a interdição deles. Ô Fred, você fez matéria hoje, queria que você falasse disso. É, eu encontrei muitas pessoas reclamando, mas eu quero até relatar o que aconteceu comigo, inclusive. O que que acontece muito, que é importante a gente fazer conta, Silvia, porque quando você chega no posto e fala assim, ó, põe 50 reais, por exemplo, no meu caso, que eu tenho o meu carro é assegurado e eu tenho um desconto num determinado posto. E aí eu falo, põe 50 reais, só que geralmente o frentista, ele é orientado pelo dono do posto a não trocar esse valor. E aí você só confere os 50 reais que você colocou, mas ele não te deu desconto, ele colocou o mesmo preço que era. Isso é propaganda enganosa. Então assim, o consumidor, como o delegado deixou bem claro, tem que fazer conta. Botou 50 reais, quantos litros deu? Para ele saber se realmente o preço cobrado foi o preço que está na tabela e o preço justo. Então você que pede para colocar 50 reais, faz a conta direitinho para saber quanto é que está dando o litro. Porque o que não falta, Silvia, infelizmente, é gente de má fé passando a perna nos outros numa gasolina cara. E claro, a gente vê que o PROCON está trabalhando, mas a população também tem que fazer aí a sua parte. Está caro, está todo mundo reclamando. Hoje eu não encontrei ninguém que estava enchendo o tanque, todo mundo botando 10, 20, 30, 50 no máximo. Ô Fred, esse preço não dá. Oi. Mas os donos de postos também, né? Os donos de postos também reclamam, porque sai da refinaria, distribuidora, quando chega, acaba tendo tanto imposto em cima disso, que esse imposto é convertido de uma forma muito cruel para o consumidor.